operação aconteceu no sábado, no município de Colorado do Oeste, e contou com a participação de 50 policiais do Grupo de Ação Especial de Combate ao Crime Organizado, GAECO, GAESP, e da Polícia Federal. De acordo com o Ministério Público, as investigações começaram após denúncias da própria população. Procuraram o Ministério Público para relatar que estavam sofrendo coações, estavam sofrendo boicotes em seu comércio, estavam sofrendo também falta de acessibilidade na cidade por conta de bloqueios na rodovia e também houve constrangimento, inclusive, a servidor público no livre exercício de sua função, que foi coagido a prestar informações para os manifestantes. Visa exclusivamente reprimir atos criminosos que iam de encontro à vontade dos indivíduos aqui do município de Colorado. O direito de ir e vir, garantindo o direito de ir e vir, de comprar, de comercializar produtos, combustível e garantindo aos estudantes, crianças e adolescentes, o direito de ir para as escolas utilizando-se de transporte público. Durante a operação, foram apreendidos 9 armas e mais de 300 munições de diferentes calibres, bem como 6 aparelhos telefônicos. A Polícia Federal cumpriu 7 mandados de buscas, 4 mandados de prisão preventiva. Além disso, a decisão judicial determinou a suspensão do direito de posse e porte de armas de alguns CACs que foram alvos das medidas. Para além disso, a decisão judicial também determinou o uso de tornozeleiras eletrônicas para alguns investigados. Essas condutas geraram prejuízos também para as áreas de educação, de saúde. As aulas chegaram a ser suspensas através do decreto do prefeito, que posteriormente foi revogado. Faltou alimentos para algumas escolas. A área de saúde também houve o racionamento de combustível, até a falta de combustível. Um dos postos, o posto fornecedor de combustível para o município, teve que mandar buscar em caminhonete 1.000 litros para poder suprir as necessidades indispensáveis naquele momento. Os investigados responderão na medida de suas participações por associação criminosa, constrangimento ilegal, coação no curso do processo, crimes contra a relação de consumo e contra a atuação do Ministério Público, cujas penas podem chegar a 16 anos de prisão.